O Conselho da Meda é um concelho pequeno que pertence ao Distrito da Guarda. Tem cerca de 5.500 habitantes. É um concelho do interior, que sabemos que, como todos os concelhos do interior, são pouco esquecidos pelo próprio Poder Central, mas não temos dúvidas da riqueza que estes concelhos têm. A nível de património, tem um património valiosíssimo, um património riquíssimo, que nós temos todo o interesse em promover e, ao mesmo tempo, divulgar, porque é através desse nosso património que nós queremos trazer aqui gente ao nosso concelho. Dou como exemplo a aldeia histórica de Marialva, uma aldeia, portanto, medieval, com um património riquíssimo e valiosíssimo. Também não podemos esquecer a riqueza dos nossos produtos, como, por exemplo, o vinho, portanto, em que neste momento já temos muitos jovens agricultores a apostar fortemente neste produto. Também outros produtos, como a amêndoa, o azeite, etc. Portanto, são produtos, enfim, de qualidade que nós temos todo o interesse e queremos divulgar e promover, porque, como disse, são produtos de excelente qualidade. Portanto, por tudo isto, como digo, o nosso concelho recomenda-se, o nosso concelho tem todas as potencialidades, digamos assim, para atrair e trazer gente. Estas regiões, pela riqueza que têm, podem contribuir muito para o desenvolvimento do próprio país.